Salão Loira Fashion, especializado em cauterização, escova definitiva, progressiva, marroquina, químicas em geral. E mais, temos manicure e pedicure. E a promoção da semana é: progressiva mais queratinização, R$150. Definitiva mais cauterização, R$150. Relaxamento mais queratinização, R$80. Marroquina com tratamento, R$80. Luzes mais cauterização, R$100. Coloração grátis mais uma escova, R$50. Salão Loira Fashion.